Bruno, é da qualidade. Não pode nem se dizer. Vai para a nossa vida. Metes. Mas que não que. E não que traz o Marcos. Jackie. Stop, stop. Jackie, não que. Jackie, vai com o Dilão. Passa bem. Yes. Elia, Jackie. Mas que não que. Acabar de ler, Paulo. Não quer dizer que não quer. Não quer dizer o quê? Não quer dizer. Olha lá o que mais quer dizer. Marca mais, Paulo. Só vai. Olha, mexe com o Jack. Ai, está!